Queda. Rapaziada, estamos aqui de novo, novamente aqui no açude aqui das Arvoantes. Vamos ver o que vai dar aqui hoje, que tá meio fraco mesmo. O Inomo tá utilizando aí o chumbinho da Gamo, cabeça chata, chumbinho de sempre. Olha aí como é que ele tá. A carabina que eu vou estar utilizando é uma B57 da CBC, uma PCP, vocês estão vendo. Usando aqui o red dot da Victo Top. E é isso. Vamos ver o que vai rolar aí nessa nossa caçada. Valeu. Os pés pra onde que nós vamos esperar. Esse daqui, ó. Lembrando que o meu red dot está regulado a mais de 10 metros. Eu sei que muita gente aí é... Teve uns caras aí que comentaram no vídeo que diz que 10, 20 metros. Diz que 10 a 20 metros é muito perto pra ela. Ela puxa mais longe. Eu sei que ela puxa mais longe. Mas só que tem um porém, né? Tô usando red dot. Red dot não é bom pra longe. A maior distância que ela alcança é 25 a 30 metros. A maior. Se você passar disso aí, já é cagada. Então, tá aí. Regulei ele aí pra 10 metros, eu consigo alcançar até os 20 metros, né? Então eu vou ver aqui como é que... Ver com a bata com... Ah, sentou. Oh, miséria. Rapaz, pô. Olha o que eu tô torando essa bicha. Longe, cara. Dá o quê? Mais de 20 metros. É meio que tá pegando com a mão. Aí, pessoal, arlou, jurei que tava tirando as bichas, tava tirando elas dali assim, galera, dali, lá, tô botando a mão, olha aí. Ai, essa PCP aqui não brinca.
Galera, é o seguinte, eu vou dar uma volta lá na frente. Tô vendo aqui esse pé de pau louco lá assim, ó. Tá assim, ó, tá chegando. Tô vendo a chetando ali demais. Fazer uma mudançazinha de plano aqui. Pra mim ver que dá certo. Valeu.